Minecraft Pocket. E dessa vez eu estou preparando uma novidade. Hoje para o EP 0.1 oficial. Está fazendo normalmente. Eu não estou no bloco hoje, pessoal. Eu não estou no normal, mas eu estou gravando aqui para vocês. O link do, de The Wild vai estar aí na descrição. Baixa aqui, tá épico. E é oficial. Fui.